Oráculo, mataram um funcionário. Droga! Precisamos detê-los. Olha, consegui invadir a rede de comunicação da milícia. A partir de agora, você poderá escutar qualquer transmissão no canal. Obrigado, Oráculo. Encontrei um jeito de entrar com o Batmóvel na instalação. Eles pagarão por isso. Todos eles. Portão aberto. Hora de trazer o carro. Portão principal aberto. Prepare-se. Um tanque de $1,000,000 saindo na direção de vocês. Colocamos um cascavel diamante no pátio principal, senhor. Vamos esmagá-lo. Que otimismo deles. Seu canhão de 60mm penetra nessas unidades blindadas, mas precisará de acertos diretos para destruí-las. Me solta, por favor. Que bom que você está aqui. As armas apontadas o tempo todo. Se parecer que ele está tentando sair daquela sala, abram fogo. Ah, e evitem o símbolo do morcego. Aquilo é um truque. É a área mais resistente da armadura. Mirem nos pontos mais frágeis, como os ombros, e depois ataquem os pontos onde as placas se unem. Por favor. Disse alguma coisa? Deixe ele fora disso. Sempre defendendo os fracos e oprimidos. É isso que eu gosto em você. É previsível. Por isso que a gente vai ganhar. Sabemos todos os seus movimentos e como você pensa. Sabe o que estou pensando agora? Claro, você está pensando, quem diabo é esse cara? Não. Só estou tentando decidir qual de vocês irei eliminar primeiro. Só para que a gente fique na mesma página da música, eu realmente tenho a intenção de te matar. Mas primeiro, vamos te fazer sofrer. Temos o alvo. É só dizer e eu acabo com isso. Gotham será nosso.